vou pegar aqui, mano. Não, aqui vai dar mais firmeza, amor. Amor, ele é top. Olha só o tamanho desse. Jurei que era maiorzão, mano. Achei que era maior. Ele tá achando... É um flash, amor. Não é? Claro, olha aqui a cabeça dele pintada não, como é que fala? Pontuda. Pô, esse pontinho aqui é bom, cara. Aí. Ficou do lado. Ah, tá. Peraí, então.